Aquele vídeo que eu fiz com a slime de detergente e maisena. E agora, gente, eu resolvi botar cola, gente. Isso mesmo, cola. Então, eu já botei a... Gente, pode ser qualquer uma marca de cola. Eu botei uma colher, gente. Se for grande, gente, bote 4 colheres. Ó, ficou assim. Agora, gente, eu vou botar ativador. Se você não tiver, botar o sabão em pó com água e sacode bastante. Gente, se você quiser, pode deixar daquele jeito, gente, que eu fiz só com detergente e amido de milho. Você tá vendo? Olha, já tá dando consistência. Só eu botar mais. Ó, você tá vendo que tá, ó. Gente, tá dando mais a consistência. Ó. Então pode ser uma slime boa. Gente, eu acho que eu tô fazendo um vídeo como fazer uma slime boa, que eu quis tanto fazer. Então, como eu já fiz aquela slime que eu falei, né, com detergente e maisena, eu tô ensinando você a fazer mais slime. Tipo, você vai ter que fazer aquela massinha, slime, geleque, sei lá como você quer falar, chamar slime moeda, qualquer coisa. Aquela massa que eu fiz com detergente e maisena, a gente bota a cola, gente. Isso, eu quis fazer um vídeo separado. Cola, ó, que já tá dando a consistência. Então, gente, eu não vou botar mais, porque ela já tá desgrudando. Gente, eu botei só um pouquinho de água boricada e bicarbonato, gente, mas ela tá grudando ainda. Então a gente vai ter que botar só mais um pouquinho, gente. Não bote muito, por favor. Gente, eu botei muito. Eu sou desgastada, vocês são. Gente, se vocês são desgastados pra fazer slime, qualquer coisa, bota aqui nos comentários, gente. Eu sou muito. Eu tenho muito bicarbonato, mas eu tirei já. Gente, eu vou botar mais um pouquinho de maisena, gente, pra ficar. Gente, só uma colher e meia, porque senão vai gastar a maisena. Resolvendo, gente. Maisena é ótima para resolver casos de slime. Isso. A maisena é um bombeiro que salva as coisas, gente. Pronto, gente, botei muito nessa. Ainda bem que é maisena, então não dá pra tirar, né? Agora eu vou guardar. Misturar bastante. Ó, misture. Misture bastante. Agora a gente vai mexer com a mão. Isso, gente, com a mão. Sabe que é mão? Mão. Então vamos lá. Mexer. A gente tá com barulhinho. A gente tá com um barulho bem gostoso. Gente, ela ficou dura. Não acredito que eu fiz o vídeo certo, gente. Eu pensava que não ia ficar boa, gente.
Gente, olha, assim, não esticou muito como eu queria. Tá fazendo muito líquido. Gente, eu vou lavar minha mão, deixar tudo limpo aqui, organizado, pra gente poder mexer direito nessa slime, que ela tá muito boa. Ela faz trick, a gente ela faz um barulho bem gostoso. Ela faz só um pouquinho de trick, gente. Não sei o que eu quero. Colocar mais, pra ficar mais rosado. Eu vou botar mais protetor. Aí, gente, se vai estragar. Eu tenho certeza que vai dar certo, porque mais é meu salva. Vou deixar só um pouquinho, gente. Vou dar mais um pouquinho de cor pra essa slime. Deixa eu colocar mais um pouquinho de slime. Gente, eu botei muito. Viu como eu sou desastrada? Gente, olha, ó, viu? Ia cair a colher. Mas como hoje deu sorte pra mim, não estragou muito. Eu sou mais desastrada, gente. Nos outros vídeos já teve um bocado de erros de gravação, mas eu tirei, gente. Eu tirei meus erros de gravação. Ah, gente, ficou gostoso. Nossa, gostoso. Gente, sabia que o detergente que deixa a slime assim, macia, assim, mais assim, tipo, uma coisa bem gostosa, gente. Macia, uma coisa bem gostosa, que eu não sei o nome, gente. Não sei como explicar. Agora a gente vai mexer baixo. Ixi, gente, parou um pouquinho de slimezinha na tela, mas minha mão tá apaga. A gente tá mexendo agora com a mão. Esqueci de falar. Gente, então eu vou mexer aqui bastante até ela dar consistência. Deixa eu botar mais um pouquinho de maisena. Só um pouquinho mesmo. Pra desdrobar a consistência. Muito legal. Tipo uma massinha. Gente, eu vou mexer aqui. Legal aqui. Eu já volto. Gente, olha meu gatinho que nasceu. Vai pro chão, vai. Sabe, gente, vou botar ela num pote. Vou dizer que é um pote. Olha aqui. Um pote mais bonito que do ano. Gente, com os potes. Meu Deus. Misericórdia. Com os potes, gente. Vou procurar aqui um bonito e já volto. Gente, voltei. Organizei tudo. Agora eu vou botar vocês aqui. É o pote, gente. Né? Mudar, você vai cair. Vai cair, eu tenho certeza. Gente, então onde eu vou botar vocês? Gente. Olha, gente. Gente, me desculpe porque caiu. Isso mesmo, caiu.
Espero que aí não caia, né, gente? Gente, ele gruda em coisa, mas ele não gruda muito assim na mão. Gente, vamos lá ver minha mão, eu esqueci, ó. Gente, ele faz um barulhinho gostoso, ó. Gente, slime gostosinha. Gente, mais slime muito gostoso, gente. É muito assim macia, gente. Esse detergente dá uma textura muito boa. Gente, não tem naquela hora da cola que eu não gostei pra dar a cor um pouquinho mais forte? Gente, na hora que eu peguei, toquei, ela tava macia, muito macia. Antes, ela tava assim, toda coisada, gente. Ó. Gente, ó. Ela estica. Faz um barulhinho bem bom. Dá pra fazer ASMR. Gente, tá muito gostosa essa slime. Se você estivesse aqui, vocês iam adorar essa slime. Se você não tiver, só ver esse vídeo, fazer na sua casa essa slime, que tá, ó, top. Gente, ela tá muito gostosa. Gente, não repare, ela não gruda muito. Ela não gruda. É minha mão que tá suja, viu, gente? Mas ela gruda muito no chão. Então, gente, tem muito cuidado com essa slime. Essa slime ficou boa, gente. Se o de vocês não ficou boa, tem alguma coisa errada que você não fez e não viu direito. Então, gente, vamos encerrar o vídeo. Porque olha que linda, gente, maravilhosa. Gente, não repara bem a minha mão que tá toda suja. Não é suja de sujo mesmo dentro. É causa da maisena, gente. Olha, minha mão tá toda suja. Ah, não tem problema, né, gente? Gente, mais slime grande dessa. Com uma colherzinha de cola. E um pouquinho de água boricada e bicarbonato. Gente, é a coisa mais fácil do mundo. Gente, mas se você não tiver cola, deixe como aquele jeito como que tava, viu? Porque também tava muito gostoso. Gente, esse barulho tá muito gostoso. Então, gente, vou fazer um silêncio, né? Pra gente poder fazer esse... Então, gente, bora encerrar o vídeo. Então, gente, esse foi o vídeo. Deixa o seu like, se inscreve no canal e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.